maternal, tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira e eu, tia Clara, vim aqui pra gente fazer mais uma atividade juntinhos. Hoje eu vim com o meu chapéu de palha, que é uma das caracterizações que usamos para a nossa festa na roça. O chapéu de palha é usado para os trabalhadores da roça. Por quê? Por qual razão? Olha a Frida querendo participar. Porque eles são usados para proteger as pessoas do sol. Porque quando a gente trabalha no campo, tem muito o quê? Sol, ou então tem muita chuva, né? Então eles usam para se proteger, para não ter queimadura. Vocês quando vão à praia, vocês botam chapéu, não coloca? Vocês passam protetor solar, não é? Então, eles também passam protetor solar, porém usam o grande chapéu de palha, bem maior que esse, ele é bem grandão. Então hoje eu vim com o meu chapéu de palha para a gente se preparar para nossa festa. E quem tem chapéu de palha aí na casa de vocês? Alguém tem? Tanto os meninos como as meninas usam chapéu de palha, ok? Só que as meninas, quando vão trabalhar no campo, têm o costume de fazer trancinha, elas fazem trança uma de cada lado. Então, alguns chapéus, para caracterizar e para trazer um pouco a lembrança da festa no campo, já vem com algumas tranças, os chapéus de meninas. Vocês já repararam? Quem tiver, manda pra tia Clara que eu quero ver como vocês ficaram, ok? Bem bonitas e bonitos. Então, agora vamos dar início às nossas atividades. Quem tem feito as atividades? O Leonardo está de parabéns, estou amando as atividades. O Gabriel Baeta está de parabéns. Sabe quem mais está de parabéns também? A Valentina, que me mandou foto das atividades. Eu estou amando receber as atividades de vocês, ok? Continue assim. Mas estou sentindo falta de muita criança ainda que não me mandou foto das atividades, ok? A Bela Flor não me mandou foto da atividade, mas falou que vai participar também da festinha. Fiquei muito feliz em saber disso, tá bom? Então vão se preparando, porque aqui ó, já coloquei o milho para cozinhar. Vou fazer sopa de ervilha. Vou fazer, sabe mais o que? Canjica. Eu acho que a tia Clara também vai fazer bolo. Então vou esperar vocês. Já estou usando, ó. Já estou enfeitando o local da nossa festa. E vai ter muita música. Quem já está treinando as musiquinhas, então treina que a tia Clara vai escolher uma delas para fazer atividade. Tá bom? Hoje a gente vai fazer duas atividades. Então vou começar com a nossa fogueira. Para fazer a fogueira, vocês vão precisar de 2 rolinhos de papelão. Eu peguei de papel higiênico, lembra que comentei com vocês ontem? Então, ó, a nuleta. Vamos precisar de 1, 2, de novo. 1, 2, muito bem, maternal. Vamos de novo. Quantos rolinhos de papel higiênico? 1, 2. Qual é o número 2 com o dedo? 2. 1, 2. 1, 2. Muito bem, então 2 rolinhos de papel higiênico. Vamos precisar de papel. Quem não tiver papel colorido, pode fazer com ele branco mesmo. Vai cortar eles em tirinha. Eu vou trazer aqui pra vocês. E cola. Cola branca pra gente colar juntinho, ok? Então vamos dar início às nossas atividades do dia? Vamos então dar início à nossa primeira atividade do dia. Já colei o rolinho de papelão um ao outro, vocês estão vendo? De 2 virou muito bem, virou um rolinho de papel higiênico, olha. Ficou assim, vocês estão vendo? Agora a gente vai pegar e vai cortar tiras. Eu escolhi o papel vermelho e amarelo para representar o fogo. Quem não tiver, pode pegar a folha de papel ofício e pintar de vermelho e amarelo, tá bom? Eu cortei 4 tiras, olha, vermelha, e 2 tiras amarela. Qual é essa cor, maternal? Amarelo. A de amarelo. Muito bem. E qual é essa cor aqui? Vermelho, muito bem, V de vermelho. A gente vai fazer assim. As cores amarela e vermelha são primárias ou secundárias, maternal? Primárias, muito bem. Só faltou qual cor para fechar? Vermelho, amarelo e azul. Então faltou qual cor? O azul. Muito bem.
Então, vamos fazer assim. Vamos pegar o dedinho na tinta e vamos fazer 3 bolinhas. 1, 2, 3. Vamos fazer uma na ponta. Deixa eu passar mais um pouquinho aqui. Uma na ponta, uma ao meio e uma na outra ponta. Viu só? E vamos colar. Primeiro eu vou colar o meu vermelho. Depois eu vou colar o amarelo. E depois eu vou colar o vermelho. Agora vamos virar. Do outro lado faremos o mesmo, ok? Então vamos fazer juntinhos. Pegamos de novo o dedinho na cola e vamos fazer 1, 2, 3. Tá bom? 3 bolinhas. Eu vou colar um vermelho, um amarelo e outro vermelho. Agora vamos ligar uma ponta à outra. Deixa eu pegar minha mesa. Olha, minha mesa nova. Eu vou colocar de a pouco. Vamos colar. Vamos lá? Ó. Vamos fazer assim. Depois a gente corta o que sobrar. Tem que ficar em pezinho. Tá bom? Depois a gente corta o que sobrar. Duas. Opa, só mais cola. E o terceiro, para fazer um foguinho. E vamos cortar o que sobrar. E olha como ficou a minha fogueira. Depois de colar todas as pontas, a gente vai passar uma por dentro da outra. Tá vendo? Pra ele ficar em pezinho, ó. Passei um por dentro do outro, pra ela ficar bem em pezinha. E assim ficou a minha fogueira pra amanhã a gente pular juntinhos. Então faz essa fogueira, manda foto já pra tia Clara arrumado. Não esquece do quê? Quem tiver chapéu, bota o chapéuzinho de palha. As meninas, se quiser, podem botar flor, igual a tia Clara colocou ontem. E assim ficou a nossa fogueira. Viu como ela ficou em pezinha? Mas pra ficar em pezinha, maternal, tem que pôr uma dentro da outra. Vai ter que, tá bom? Passar uma por dentro da outra. Pra ela ficar bem em pezinha. Olha como ficou bonita e colorida a minha fogueira. Quais as cores que usamos, maternal? Vermelho, amarelo. Muito bem! Agora a gente vai fazer mais uma atividade com a cor amarela. Então pega aí a corzinha amarela. Quem não tiver folha amarela, pode usar tinta guache amarela. Quem não tiver tinta guache amarela, pode pintar uma folha de ofício branca de amarelo também. Ok? Quem tiver massinha amarela também pode utilizar, ok? Quem não tiver nenhum dos três e quiser fazer aquela massinha que a tia Clara ensinou naquela vez com farinha, pode fazer também, que vai dar super certo. Então vamos dar início à nossa atividade? Então, ó, já terminei minha fogueira, agora a gente vai passar para a próxima atividade. Vamos lá, maternal, como vai ser a nossa atividade agora? Vocês vão cortar, tá vendo? Num papelzinho amarelo, quem não tiver pode usar o branco, pintar de amarelo. Tia Clara não tinha folha verde, então ela fez com branco mesmo, tá bom? Então a gente vai pegar e vai fazer o formato do milho. Como eu falei com vocês, quem não tiver massinha, eu não tenho massinha amarela. Eu tenho essa aqui que é meio rosadinha, mas eu vou usar ela para fazer a atividade. A gente vai usar a imaginação, ok? Quem não tiver a massinha para fazer a atividade, pode fazer com bolinha de papel, tá bom? Ou pode também fazer com tinta guache, molhando o dedinho na tinta guache. Mas o ideal seria ou com a massinha ou com papel. Por quê? Pra gente fazer o nosso movimento, tá bom? Para trabalharmos coordenação motora. Então, quem tiver a massinha será mais útil ou a bolinha de papel. Pode usar outras cores de massinha. Quem não tiver a amarelinha que é do milho, pode fazer com outra cor, porém, falar com a criança que o milho é amarelo, mas que vamos usar a imaginação,
fingindo que isso daqui, a gente está usando a cor amarela. Vamos trabalhar a imaginação também. Então, vamos lá. Vocês vão colar a bolinha, tá vendo? Da massinha, fazendo o movimento de... Isso aí. Vamos trabalhando a coordenação motora, fazendo bolinha por bolinha. E assim, vamos fazendo até chegar o final do nosso milho, tá? Então, a gente vai trabalhar concentração, coordenação motora, ok? E vamos fazendo bem devagarzinho. Quem quiser, pode também, no lugar de fazer o milho, pode fazer de verde aqui, ó, para preencher. E que a tia Clara não tem, ela só tem essa cor de massinha. Mas vocês podem utilizar a cor verde também, trocando os lados, ok? Então, vamos finalizar o nosso milho? E assim ficou o milho da tia Clara, tá vendo? Aqui também, olha, a gente tá trabalhando a concentração, coordenação motora e fala com a criança perguntando, ó, qual é a forma geométrica que estamos utilizando quando fizemos esse movimento. Lembrando, eles vão querer fazer com a palma da mão, vão querer fazer amassando. Não, concentração, os 2 dedinhos aqui, ó, tá vendo? E pergunta qual é a forma que estamos fazendo geométrica. Para eles reconhecerem, trabalham o reconhecimento das formas. Aí eles vão falar triângulo, quadrado, e já vão acertar de cara que é o círculo, ok? Então, ó, manda foto pra tia Clara que eu quero ver como ficou o milho de vocês, tá? Agora que já fizemos todas essas atividades, quero que vocês me mandem foto que eu quero ver. Quem está ansioso para a festa de amanhã? 1h30, eu na minha casa, você na sua e nossa festa na roça. Olha que legal. Então vou esperar vocês. Hoje eu vou trazer uma capelinha pra gente cantar juntinhos. Vai ser a capela. Eu vou cantar aqui, vocês vão cantar aí, vamos cantar juntinhos. Hoje falamos sobre a fogueira e sobre o milho novamente. Milho é um dos alimentos que a tia Clara mais ama nessa festa da roça. E chega o mês de junho, a tia Clara come milho até desistir. Quem gosta de milho também? Eu também gosto. Então, vamos aprender uma musiquinha bem fácil, ok? Então, vamos para a primeira. É assim, ó. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. E tem outra música que vamos trabalhar semana que vem sobre essa e uma das características da festa da roça, tá bom? A gente vai trabalhar só segunda-feira. Que é assim, ó. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo e a noite é tão boa. Festa na roça. Festa na roça, acende a fogueira do meu coração. E a outra é assim. Cai, cai, balão aqui na minha mão. Não cai não, não cai não, não cai não. Cai na rua do sabão. Cai, cai, balão aqui na minha mão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de afogar. Vamos de novo? Cai, cai, balão aqui na minha mão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de afogar. Cai, cai, balão na rua do sabão. Não vou lá, não vou lá, não vou lá. Tenho medo de afogar. Então, ó, aprendemos a musiquinha. Tem várias versões sobre essa musiquinha do balão. A gente vai aprender um pouco mais sobre o balão semana que vem. Então, a tia Clara vai querer que vocês mandem pra tia Clara as versões que vocês conhecem sobre a música do Cai, Cai, Balão. Ok? Então, manda pra tia Clara, que eu quero aprender todas as versões pra gente poder compartilhar com nossos amiguinhos da nossa sala. Pode ser? Então, eu vou ficar esperando, aguardando a sua atividade. Vou ficar aguardando a sua musiquinha e você caracterizado. Então, manda tudo hoje. Hoje a gente vai participar da aula. Vamos? Sim? Ok? Então, vamos lá. Um beijo. Vocês estão aqui no coração de tia Clara. Estou morrendo de saudade. Tchau! Até amanhã na nossa festa 1h30.